Realizada em Não Me Toque, a Expo Direto Cotrijal é polo de tecnologia e negócios, considerada uma das mais importantes feiras do agronegócio. A abertura oficial da Expo Direto Cotrijal foi realizada com a presença de autoridades nacionais e internacionais. Depois de um ano sem ser realizada, a feira voltou a reunir visitantes de todo o estado, do país e do mundo. A pandemia, para nós, o agronegócio não foi um limitador, porque nós continuamos a trabalhar. A Expo Direto esse ano, com certeza, com todas as adversidades do clima que passa no Rio Grande do Sul, da questão cambial, da questão de inflação, da questão de taxa de juros, o agronegócio não para. Não parou, não vai parar nunca, porque é o propulsor da nossa economia, do nosso país. Aqui é o mundo do agronegócio. Quem veio aqui, chegou de uma forma, vai sair muito melhor. Secretária, depois de um ano, então, sem ser realizada, né, Expo Direto Cotrijal agora de volta, sendo marcada aí como um reencontro do agronegócio, né? Expectativa para essa edição? Olha, que bom que nós estamos retornando com a Expo Direto aqui no estado do Rio Grande do Sul, principalmente a importância que tem esta feira. E aqui eu quero dizer da inovação, do conhecimento que se leva, da implantação de várias pesquisas que nós temos aqui, inclusive da Emater, a presença aqui também e a valorização também que a gente considera muito a Emater. E eu tenho certeza que os visitantes, que os participantes, que os expositores, nós que fizemos também a parte política junto aos governos, estamos muito felizes. Retomada, desenvolvimento, crescimento e valorização do agronegócio no estado. Após a cerimônia de abertura, foi realizado o lançamento da Calçada da Fama do Agro e, em seguida, o tradicional pavilhão da agricultura familiar foi aberto oficialmente. A Emater tem um grande poder de realização. Tem profissionais preparados em todas as áreas. E nós carecíamos, no início da feira, do trabalho da Emater aqui dentro, porque muitas pessoas diziam, não, a feira é para grandes empresas. E não é. A feira, como a agricultura, é para grandes, médios e pequenos, desde que sejam bons e eficientes naquilo que fazem. E o pavilhão é mais um dos locais onde, com a parceria da Emater e mais parceiros, como a FETAG, a FETRAF, a Secretaria da Agricultura, nós acabamos trazendo para a feira a agroindústria familiar, também muito importante. Então, a Emater, ela sempre foi parceira da Cotrijal nas atividades ao longo do ano que acontecem nas propriedades rurais. Nossa cooperativa é prioritariamente de pequenos agricultores, então o foco mais direto do trabalho da Emater, mas há um somatório. E o exemplo do nosso espaço aqui, ele caracteriza uma parceria já de longa duração.